Olá, meus amigos. Eu sei que aqui no Facebook, né, tem aí é uma minoria, né, mas tem muitos colegas aí que são músicos, né, e gosta de música. E esse vídeo aqui eu estou passando, né, então assim como uma retribuição, né, aí do prestígio de vocês, né, quando eu posto os vídeos, né, tem muitos colegas aí, né, que curte os vídeos, né, então comenta positivamente, né, de maneira positiva, né? Então assim como um ato de gratidão, de retribuir isso, né, eu vou fazer esse vídeo aqui dando umas dicas, né, de harmonia, pessoal, né, de harmonia. Então nós sabemos, né, que a harmonia não é difícil, né? Teoricamente nós podemos, né, compreender aí, né, as escalas, né, o que é de harmonia, que é importante, né? A gente aprende, né, as escalas, né, o campo harmônico, né, intervalos. Mas uma coisa que eu observei, né, eu estive observando aí, é que mesmo após, né, muita gente aí, né, estudar vários métodos, né, aprende toda a parte teórica, mas não consegue desenvolver a criatividade, né, pessoal? E essa questão da criatividade aí depende de cada um, né, vai depender de cada pessoa, vai depender o tipo aí de música que você escuta, né, o seu repertório, né, o seu estilo. E atualmente, né, atualmente nós vemos falar muito sobre a harmonia gospel americana, New Soul, né, essas harmonias sofisticadas, pessoal. Agora nós temos que entender o seguinte: toda harmonia sofisticada ela nasceu a partir de bases simples, né? Então, para nós entendermos aquilo que sai das regras, nós precisamos compreender o simples, né? Então, na medida que nós entendemos o campo harmônico diatônico, né, que é aquele campo harmônico, né, uma tonalidade maior ou menor, ele contém, né, ele contém 7 acordes ali, né? Então, nós compreendemos, né, sabemos explorar esses 7 acordes do campo harmônico, dá para fazer muita coisa. Agora, essa harmonia, uma harmonia assim mais sofisticada, né, que existe outros elementos, outras ferramentas, né, como empréstimo modal, as progressões 2-5-1, né, segunda cadencial, dominante estendido, uma série de coisas aqui, pessoal. Não vale nem a pena ficar falando muito sobre isso aí, né? Porque primeiramente, ó, enquanto não dominar o básico, né, o campo harmônico básico, nós não vamos ter condições de desenvolver nada e de entender o que acontece. Então, uma dica é o seguinte, pessoal: nós pegamos uma música, né, por exemplo, essa música aqui de Elton John, né, ela está no tom de Si bemol, está no som de Si bemol maior, né? Então, Si bemol, Si, Dó, Ré, Si bemol, Dó, Ré, Mi bemol, Fá, Sol, Lá, Si bemol, né? Então, aqui vai gerar o campo harmônico Si bemol, né? Vai ter, nós vamos ter, vamos fazer em tríade aqui, vamos ter um Si bemol, primeiro grau, né? Aí o segundo grau vamos ter um Dó menor, né? Fazendo as tríades aqui. Aqui no terceiro grau vamos ter um Ré menor, né? O quarto grau vamos ter um Mi, né, Mi bemol aqui, ó. Aí aqui vamos ter o quinto grau, que é o dominante, né? Subdominante, Mi bemol, quarto grau. Dominante, né, do Si aqui, ó, um Fá. Temos um Sol menor, que é o sexto grau, né? Sexto grau aqui, né? E temos um Lá diminuto aqui, ó, né? Um Lá diminuto. Então aqui esse Lá diminuto aqui, né? Lá, um Lá 7, quinta menor, né? Então é a mesma coisa que se fosse no tom de Dó, que nós teríamos aqui, ó, Si7 aqui, ó, bemol 5, né? Então, nós temos esses acordes. Então nós precisamos compreender bem. Aí, por exemplo, nós já começamos a introdução da música com um acorde que não é do campo harmônico, né? Nós vamos começar com o acorde Ré maior, né? Então, Ré maior e o acorde Dó maior, né? Um Ré maior aqui com 7, né? Com Dó no baixo. Então nós temos um Ré maior aqui com 7. Temos Dó no baixo aqui, ó, né? Aqui a sétima do acorde está no baixo. Aí nós ficamos, né? Vamos para o acorde Dó aqui, um Dó sus aqui, 2 aqui, ó, Dó sus 2. Então, pessoal, nós estamos, digamos que nós começamos a tonalidade de Dó, né? Temos Dó, o quinto grau de Dó é o quê? O quinto grau de Dó é um Sol 7, né? Um Sol 7, ó, o grau de Dó. O que que é esse Ré aqui, ó, 7 aqui?
Ele é o dominante do quinto grau de Dó. Então, isso aqui é um dominante estendido, né? Em vez de estar usando o acorde Dó, né? E um Sol aqui, ó, com baixo em Dó, ó. Dó, Sol, olha. Dó, vamos fazer aqui um Dó e um Sol aqui, ó. Sol 7, ó. Olha, Sol 7 é dominante de Dó, mas nós estamos usando um Ré 7. Então esse Ré 7 aqui é um dominante estendido, né? Ele é dominante do dominante. O Ré é dominante de Sol e Sol é dominante de Dó. Então isso aqui é um dominante estendido. Temos que compreender, a música começa assim, né? A gente está aqui, né? Aí, ó. Fazer esse arpejo aqui, ó. Caiu no Ré de novo, ó. Aqui já vai a questão da criatividade, ó. Ó. Aí faz esse arpejinho aqui, ó. Começou, ó. Sol, Dó, Mi, Sol. Aqui entrou a melodia, ó. Ó, entrou um Dó aqui, ó. Aqui já é um Dó. Olha, quarto aumentado, ó. Sustenido 11, ó. Sol. Aí faz o arpejo para fazer a chamada. Agora, você pode fazer esse arpejo aqui, ó. Aqui, ó. Sol, entrou, Sol com baixo em Si. Estamos digamos que nós estamos no tom de Dó. Aí ele vai entrar no tom de Si bemol. Aí vamos fazer aqui, ó, um Sol menor. Aí arpejo, ó, frase aqui, ó. Entrou no quinto grau, Fá, ó, esse Fá aqui, ó, sus 2 aqui, ó, pode ser Fá 7, né, aí a escolha do arranjador, é, pra entrar já no refrão da música, né, tá aqui, ó. Si, Dó, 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 Si, Ré, Si, Si. Ó, voltou pro Fá, ó. Aqui, pessoal, tá aqui, ó, um Fá menor aqui, ó. Voltou para um Sol maior. Ó, aí faz essa sequência aqui, ó. Fá com baixo em Lá. Vai chegar no Dó menor. Aqui tem vários acordes. É, eu não estou explicando tudo isso, eu vou explicar tudo isso aqui, pessoal. Por quê? Porque entrou esse acorde em Si. Não tem Fá menor em si bemol, não tem Fá menor. Né? Não tem, em Si bemol não tem Fá. Né? Fá menor, né? Também, ó, aqui, ó. Fá em Si. Tem Fá maior aqui, ó. Essa progressão aqui, ó. Fá com baixo em Lá. Ó. Aí um Sol. Né? Um Sol com baixo em Si aqui, ó. Chegou no Dó menor. Dó menor é o 2. Ó. Dó menor que é o 2 de Si bemol. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó. Ó, o 5 aqui para voltar de novo, ó. Aí vai ter outra questão aqui, né? Então, aqui, ó. Aqui, ó. Olha, um Ré maior aqui em Si bemol, ó. Tá o Si aqui, ó, Si bemol. Aí fomos pra Sol menor. Sol menor tem em Si bemol, ó, que é o sexto menor.
Sol menor. Olha agora aqui, pessoal. Olha a surpresa aqui, ó. Esse Fá sustenido, ó. Fez essa progressão aqui, que é aquele arranjo, pam, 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 né? Estamos em si bemol aqui, ó. Estamos em si bemol, ó. Aí nós fazemos aqui, ó, um ré maior com baixo em si bemol, ó. Mi bemol, ó. Ó, mi bemol, e faz essa progressão aqui, ó. Progressão, ó. Si bemol com baixo em ré, ó. Caímos no 2, ó. 2, ó. 5. Então, o 251, pessoal, o 251 se tratando de movimentos harmônicos, né? Movimentos harmônicos. Como o que é um movimento harmônico, pessoal? Nós pegamos a música, nós dividimos cada frase, cada parte da música, né? Introdução, né? Primeira parte da música, segunda parte. Ou podemos dividir ela em frases, né? Podemos dividir em frases. Aí nós vamos analisar, cada frase tem o seu começo e tem o seu fim. Nós vamos analisar o acorde que começa a frase e o acorde que termina aquela frase. Aí nós vamos analisar a forma da progressão, né? Então nós precisamos entender de onde começou a frase, que é onde o acorde que estamos, e esse acorde que vai finalizar a frase, que é para onde nós estamos indo, né? Então, por exemplo, esse arranjo aqui, aqui não tem melodia, né? Nessa parte aqui. Nós estamos aqui, ó, em si, si bemol aqui, ó. Ó. Se for falar aqui sobre as diferentes formas, né, que podemos tocar isso aqui, né? Aqui, pessoal, estou fazendo de uma forma bem simplificada, só para entender a ideia. Então, pessoal, por isso, se a gente for analisar isso aqui, né, nesse arranjo, que começa em si bemol, aí nós tocamos aqui, ó, um ré com baixo em si bemol, né? Isso aqui existe o acorde de ré maior em si bemol? Não tem, né? Não tem. Mas aqui está sendo usado, né? Então, começamos no primeiro, um acorde aqui fora. Aqui é como se fosse o terceiro acorde de si bemol, ó, que é o ré. Olha, em si, no campo harmônico de si bemol, nós temos um ré menor. Nós não temos um ré maior. Então, nós estamos usando o terceiro grau do campo de si bemol na forma maior, né? Que aqui, ó, é a mesma coisa que um si bemol um ré com baixo em si bemol aqui, ó. Né, ó, si bemol. Aí, ó, nós tocamos. É um ré com quinta aumentada, né? Aqui, ó. Ré com baixo em si bemol, né? Então, ó, vamos fazer aqui, ó. Ré, Fá. É um acorde o acorde menor, o acorde do campo harmônico de si bemol é um ré menor 7, ó, ré menor 7. Aí nós estamos usando esse acorde aqui, ó, é um ré maior com a quinta aumentada, ó. Ré maior, quinta aumentada. Vamos fazer aqui na fundamental, ó. Ó.
Mi bemol. Agora nós tocamos o terceiro grau aqui, o terceiro grau. É. Mi bemol, quarto grau, terceiro grau, segundo grau. É. Aí o segundo grau menor, que é o 2 menor, 2. Quinto grau. Né? Então, nós sabemos que esse arranjo teve como base o primeiro grau, o terceiro, o primeiro fazer aqui, ó. Aí, pessoal, tem a questão também de como nós montarmos os acordes. A maneira como nós montamos os acordes é baseado nas voices que escolhemos. Nós escolhemos essas voices, que é nada mais do que a forma, a inversão que usamos do acorde. Fala assim, lá na cifra está lá si bemol, mas si bemol pode ser montado de diversas formas. Então, nós vamos fazer essa montagem do acorde analisando a melodia da música, né? E fazendo uma inversão aqui, possibilitando a nota que queremos fazer, o sol ficar na ponta. Então tá, né? Ó. Então estamos aqui, si bemol, primeiro acorde, né? Acorde tônico. Nós estamos si bemol, né? Vamos voltar, vamos fazer um ciclo e voltar para si bemol. Si bemol, ré maior, o segundo acorde campo harmônico, só na sua forma maior, né? Com a sua quinta aumentada, que está aqui no baixo, a quinta aumentada de ré, ó. Aí vamos para o quarto, que é mi bemol, ó. Quarto, quatro, dois, aí, ó. Voltamos de novo aqui para o si bemol aqui, ó. Um, dois, cinco, um. Então, quando nós pegamos cada frase da música, o arranjo da música, né, nós identificamos os acordes que está sendo utilizado, as funções, né, do analisar, né, essa cadência ou a progressão correspondente, né, a cada frase, a cada arranjo da música, tudo fica mais claro. Agora, para nós entendermos isso, nós precisamos entender, ter uma visão clara do campo harmônico diatônico, né? É o campo harmônico natural, da forma que ele é, sem nenhuma alteração, né? Sem nenhuma alteração, porque o nosso ouvido está acostumado com esse campo harmônico diatônico. Então, quando nós tocamos um acorde estranho ali, né, tem uma diferença. Então, quando nós vamos procurar tocar de ouvido, é fácil tocar de ouvido músicas fáceis, músicas que não fogem do campo harmônico natural, o campo harmônico diatônico, né? Mas essas músicas que têm essas progressões mais elaboradas, né? Tem acordes fora do campo harmônico, tem toda uma movimentação harmônica assim, sofisticada. O que, que temos que fazer para acostumar o nosso ouvido com essas harmonias? É ouvir as músicas, né, que utilizam esse tipo de harmonia. Né? Então, por exemplo, se nós pegarmos uma música dessa, essa aqui é a música do Elton John, né? Deone, né? Então, e fomos estudar essa música, a riqueza que vamos ganhar entendendo a harmonia dessa música, pessoal, quando nós estamos estudando essa música, nós estamos aprendendo elementos que nós vamos aplicar em outras músicas, né? Você vai utilizar essa movimentação harmônica aqui, ó. Ela não vai servir só para essa música em si, ela vai servir para muitas outras músicas. Nós podemos analisar essa progressão e transportar ela para a tonalidade de Dó maior, né? Aí já seria um outro estudo. E são ferramentas que vamos tendo na manga e vamos ampliando o nosso repertório, né? Eu costumo ter um pensamento, né, que eu penso assim, a minha definição, né, sobre a música, eu faço assim, a melodia é como se fosse um corpo, né? A harmonia é o que veste a música. Então, se a harmonia veste a música, a melodia que vai embelezar aquele corpo ali, vai vestir aquele corpo, né? A harmonia é a roupa, né? Então, a música é um corpo, a melodia é o que veste a harmonia, que vai vestir esse corpo, que é a música, e o ritmo é o coração. Então nós sabemos, o coração não pensa, né? Coração é sentimentos, emoções, né? E se temos essa definição, a música é um corpo,
Né? Mas se, eu for, se vamos tocar a música, só, digamos aqui, vamos tocar um trecho aqui, ó, da música, né? Aí quando nós vestimos com a harmonia, né? Tá aqui, né? Ó. Sol menor, 7, ó. Foi pra Mi bemol. Começa. Tá aqui, né? Ó. Aí, nós estamos. Nós fazemos o arpejo, ó. Aqui, isso aqui é como se fosse uma voz secundária. É aquela questão que é um diálogo entre a harmonia e o instrumento. O instrumento está fazendo base também, tem as vozes secundárias, o diálogo. Ó. Ó. Agora aqui nós vamos para Sol menor. Aí, gente, antes de ir para Sol menor, olha só. Nós vamos para Mi bemol, ó. Chamando novamente o primeiro. Então, pessoal, eu não vou estender muito para não ficar muito longo, né, o vídeo, né? Se for explicar cada elemento desse aqui, dá um vídeo, pessoal. É só algumas dicas aí para ir abrindo, né, a mente de vocês, né? A mente entendendo, né, como são elaborados esses arranjos, né? Mas cada elemento aqui que foi dito aqui daria um vídeo. Né? Cada elemento daria um vídeo. Então, isso aqui já é, esse vídeo já é dirigido para colegas que já está assim, mais ou menos no nível intermediário, né? Que já tem uma base, né? Entende escala, entende os intervalos, né? já entende o campo harmônico, mas ainda não sabe explorar isso, não entende como funciona na prática. Né? Que uma coisa a gente. Ah, eu sei, né? Eu sei o que é escala, eu sei o que é intervalo, eu sei o que é campo harmônico, mas nós, na prática nós não sabemos aplicar. Né? Isso aí vai depender muito da criatividade, né? E só a experiência, só na prática mesmo a gente aprende isso, né? É só na experiência, porque tudo que nós vemos escrito, pessoal, é uma forma, está lá de forma estática. Nós pegamos uma partitura, ela está lá escrita a música, mas está de uma forma estática. Cada vez que fomos tocar aquela música olhando para a partitura, nós apenas estamos reproduzindo uma coisa igual um robô. Mas quando nós entendemos como funciona a harmonia, cada vez que vamos tocar essa música, nós vamos sempre respeitar a melodia, que é o corpo, mas cada vez nós vamos vestir esse corpo de uma forma diferente. Nós estamos aperfeiçoando essa harmonia. Né? A gente não fica repetindo uma coisa mecanicamente, né? Tocando da mesma forma. Né? A gente obedece. A gente é fiel à melodia que tem um compositor, compôs aquela melodia ali. Agora, nós estamos fazendo o papel de um alfaiate. Nós estamos vestindo esse corpo, essa melodia. Né? Então, na harmonia, nós podemos mudar muita coisa. Né? Agora, temos que ser fiel à parte melódica. Então, essa parte melódica, cada vez, ela vai aparecer mais bonita dependendo da roupa que ela está sendo vestida. E no caso, o músico é o alfaiate, né, que vai, né, fazer essa roupa aí, colocar as com cores diferentes, né, combinações diferentes. Né. Enfim, pessoal, é complexo, mas é tudo, entendendo, tudo acaba ficando simples. Então, até a próxima, que todos fiquem com Deus. Né. Eu espero que essas orientações aí possam ser úteis aí para vocês. Né.